oportunidade de registrar também uma pessoa que vê o meu trabalho hoje como um legado. Eles pensam que eu faço o que eu gosto só. Claro que eu amo fazer o que eu faço. Por trás disso tem um grito. Por trás disso tem uma marca interna que é futura. Que é renovar, que é reaproximar, que é recomeçar. Há três gerações já surgiu a Jura do Pó, uma Jura do Pó, uma outra roupagem. Mas hoje, isso que a gente está vivendo, ela precisa ser documentada, mas não de uma forma assim, ah, que eu sou famoso. Não. É aquela folha de livro que Quilombo não teve para passar para mim. E eu aprendi nos contos. Entende? Hoje, lá na escola, as pessoas estudam. Mas quando eu saí de lá, tinha uma pessoa chamada Adelina que dava a gente a ler, porque não tinha nem material, não tinha nada. Não tinha onde escrever, não tinha, a gente estava no chão assim. Mas ela deixou uma coisa pra gente, que o estudo é a transformação. E que a gente ia ser melhor do que ela. Eu falava, nossa, como que você melhor que essa mulher é tão boa? E hoje eu entendo que esse melhor que ela quer dizer, que eu ia ter chance de estudar aquilo que ela não estudou, pra poder multiplicar melhor. Então, eu acho que isso que a gente faz hoje, esse trabalho que a gente está desenvolvendo aqui, é justamente esse trabalho de raízes. É uma cultura que vai ter muita força, isso nós podemos ver mais aqui, porque ninguém tem mais esse trabalho. Hoje, o que o Lucumbo faz aqui, o que os outros grupos culturais de Campinas fazem aqui, é um bastão deixado por a comunidade. Hoje, uma pessoa assim, tipo, o prazer de sentar com ela e abraçá-la, né? Então, você vê uma pessoa que pegou o bastão de um pai, né? E acreditava nessa multiplicação, mesmo naquela época não tinha tecnologia como tem hoje. E hoje muitos grupos de Campinas devem a essa sementinha plantada por Solano e por Rafael. Então, quem sabe?